acho que quer ter uma família grande. A minha família é grande. Então também quer ter. Três filhos. Disse que quer ter três. Quanto? Três. Bom número. Dois rapazes, uma menina. Exata pungulas. Duas meninas, um rapaz. Oh, oh, meninas. Assim já é complicado. Deixa eu dor de cabeça. Cabeça. Gosto mais de menina.